Meus amigos. Incrível. Incrível, incrível, incrível. Vocês já viram isso aí? Olha só as sementes dessa, eu acho que é semente dessa planta. Ó, caiu, tá, pessoal, tá aqui em cima da terra porque caiu. Mas ó, grudadinha nela ali. Gente, incrível, eu nunca vi. Uma coisa dessas, uma planta como essa, olha só aqui, ó, grudadinha nela. Olha as sementes que caíram aqui, ó. Olha as grudadinhas nela ainda. Gente, quando eu vi isso aqui, eu fiquei de boca aberta. Eu não podia deixar isso aqui no mato. Eu achei no mato. É, num barranco. Eu nunca tinha visto uma planta linda como esta. Olha as folhinhas dela, como é que são. Olha só. Deixa eu ver. Eu acho que não tem cheiro. Não tem cheiro. Ela estava debaixo das outras plantas. É uma planta rasteira. Num barro muito duro. Ou seja, ela não, não, não é uma planta que. Que quer adubo, que quer essas coisinhas que tem frescurinha. Eu vou ver se eu consigo salvar essa, essas duas mudas, porque eu arranquei e trouxe pro meu jardim. Eu vou ver se eu consigo salvá-las. E é uma planta que nessas juntinhas dela, dela aqui, dá raiz. Nas juntas da raiz. Então, gente, era isso. Fiquem com Deus, muita paz, muita saúde. Ai, ah, se alguém souber que planta é essa? Olha só a semente dela. Eu acho que é semente, se não for a flor. Não sei se é a flor, não sei se é a semente, pessoal. Eu botei ali, mas eu não sei se é a semente ou se é a flor. Eu vou abrir uma cápsula para eu ver. Parece uma cápsulazinha. Olha só aqui, ó. Olha só como é que ela é. Tá vendo? dá para ver mais detalhe? Olha só aqui ó. Deixa eu ver aqui. Ó, olha aqui ó. Gente, eu nunca tinha visto uma coisa como essa. Estou chocada. Gratidão para todos. Quem souber que planta é essa, me dá o um nome, por favor. Deixa nos comentários.